Mai, esse é o Wat Lan Chan. Temos aqui uma estupa, um templo no fundo, um gazebinho, um Buda esculpindo. Vamos ver o que mais posso mostrar pra vocês um minuto. Um Buda, monge, aliás. Aqui a estufa, detalhes dourados em cima, um balanço para o pessoal descansar. Um jardinzinho bem simpático. Turistas, é claro. Seria isso aqui no Watch Lunch.